Sofia tem só 8 anos e um gosto musical surpreendente. A menina admira tanto Frank Sinatra que decidiu se dedicar ao mesmo gênero musical que o cantor. Olha, deu tão certo que ela passou a ser conhecida como Sinatrinha de Minas Gerais. Vamos ver. A gente vai conversar com uma mini diva do jazz. Ei, som, teste, ei. Por isto, tudo tem que estar impecável. Sofia Gade. Sofia o quê? Gade. Como é que escreve? G-H-A-D-E-R. Você é nome de artista, menina, é isso? Ela tem apenas 8 anos de idade. Belo figurino, hein, Sofia? Ah, muito obrigada. Sensacional, você que escolheu ou foi o seu staff? Minha empresária. Nossa, tem que mostrar agora. Essa que saiu correndo é a mãe, a outra é a professora de canto. Sai, mãe! Ainda tem o produtor musical, não tem? Sim! Cadê ele? É o Felipe que ele chama? Vem, Felipe Antônio, apareça, por favor. Tá aqui parte do staff de menina Sofia. E aí, Sofia? Que bacana. Cheio de álcool. Agora preste atenção e entenda por que ela merece esta reportagem. O seu negócio é Frankenstein ou Stein? Frank Lampard ou Frank Aguiar? Frank Lampard é ex-jogador de futebol. Frank Sinatra. Como é que é? Frank Sinatra. O Sinatra? É. Caramba. Anywhere, it's up to you. Eu canto uma do Sinatra, você canta outra, então. Vamos combinar assim, pode ser? Tá, pode começar. Eu vou cantar Strangers in the Night, pode ser? Adoro a música, pode cantar. Strangers in the Night, la ra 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 ra. Agora é sua vez, vai. Eu não sei cantar essa música, pois vou cantar outra. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me sing what spring is like on Jupiter and Mars. Frank Sinatra foi um cantor e ator norte-americano, considerado um dos maiores artistas de todos os tempos. Fly me to the moon. Let me play up there with those stars. Let me see what life is like on Jupiter and Mars. Era uma máquina de vender discos de vinil. Gente, foram mais de 150 milhões de cópias comercializadas no mundo inteiro. Por ser um galã de olhos azuis, ficou conhecido como Blue Eyes. Pela incrível qualidade vocal, era chamado de The Voice. E sem exagero, que voz! Sinatra morreu em 1998, vítima de um ataque cardíaco. Somente 15 anos depois, a pequena Sofia nasceu. Da onde que saiu esse negócio de Frank Sinatra? Você não tem idade pra isso, menina. Você tá ficando doida. O que que tá acontecendo? Vamos falar quando eu conheci o Sinatra? Lá na minha carreira? Pessoalmente? Não, eu vou falar aqui pra câmera. Não, que você conheceu o Sinatra. Não, gente, eu não conheci o Sinatra de verdade. De inglês, eu tava escutando Frank Sinatra pra gente cantar no Natal. Daí, eu me encantei por aquela voz. Então, quando eu saí da aula e fui pra minha casa, fui perguntar pra minha mãe. Daí minha mãe falou que era o Frank Sinatra. I'll make a brand new start of it.
Antes de sair interpretando Sinatra, Sofia correu para dar um Google no nome do artista. Pesquisei um monte de músicas dele no YouTube. Daí, eu ouvi várias, e a segunda foi Fly Me to the Moon. Fly me to the moon. Let me play up there with those stars. Let me see what life is like on Jupiter and Mars. A menina é uma verdadeira estrela e de personalidade. E tem um apelido também. Qual é o apelido dela? Sinatrinha. Sinatrinha? É, aqui no estúdio é Sinatrex. Felipe é produtor musical e sobrinho de Toninho Horta, um dos ícones da música mineira. Ele comanda o estúdio de gravação, onde a Sofia pisou pela primeira vez aos 6 anos de idade. E ela já chegou com uma identidade própria, porque o mais difícil quando as pessoas chegam para trabalhar comigo, para produzir, é achar uma identidade. Vou cantar sertanejo, vou cantar um axé, vou cantar MPB, vou cantar Anitta, vou cantar um pop. E ela já chegou pronta, né? Desde então, Sofia tem aulas de canto com a professora Raquel, que de primeira ficou impressionada com o gosto musical da menina. Que não é comum para crianças da idade dela. Ela tem só 8 anos e desde os 5 anos ela ama Frank Sinatra, ama jazz, divas do jazz. A Sinatrinha consegue atingir notas agudas com facilidade. Tudo que eu passo para ela, ela consegue aprender assim, ó, com muita facilidade. Então é muito bom dar aula para ela, porque a gente vê o resultado com muita rapidez. Se ela vai ser uma cantora mesmo, só o tempo dirá. Assim como qual estilo, o gênero musical, ela vai realmente seguir. Pode ser que ela continue no jazz, com a referência do Frank Sinatra, cantando as próprias músicas. Que já tá em andamento, ela compor, escrever. Então vai ser naturalmente ela vai trocar esse estilo. Essa, não pelo pop, vai pegar essa bagagem toda e fazer uma música nova, né? Que a gente espera de um artista trazer um novo som. Bom, a despedida é a altura. Não da Sofia, que ainda é pequena, mas do tamanho do talento dela, da Sinatrinha. Então, eu queria agradecer primeiramente a Record Minas por ter me convidado e eu estou muito honrada. Muito obrigada. Let's fly, let's fly.